Stack, stack, stack it up and I'm spending it all. When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Porque beleza! Estamos iniciando o episódio 285 da nossa série de Farm Simulator 17, aqui da nossa série Rumo ao Sucesso. E eu tenho uma coisa diferente pra mostrar pra vocês, ó. Essa carreta, cara, agora ela tem lona. Olha só que louco. Galera, eu tava tirando muitos mods do meu jogo, né? Entrei na aba original do jogo lá, pasta mod, né? Original do jogo. E tava lá, tudo que tinha instalado e tudo mais. Aí eu peguei e fui removendo mods que eu não utilizo. Aí tava lá mods que eu tenho, mods que eu uso, que atualizaram. Aí eu peguei e atualizei essa carreta e agora ela tem lona, cara, que massa. E pelo que eu tava percebendo, acho que só isso mesmo que ela tem de diferente, né? Ó, não há mais capacidade para soja, beleza. A última carreta não tem nada, perfeito. É o que eu queria saber. Porque ela vai ir para os porcos. Porque hoje, galera, a gente vai estar avançando o tempo aí e vendo os nascimentos dos nossos animais. Vamos ver como que vai se comportar aí os nossos animais. E a galera falou que se eu passar o arado realmente naquela parte lá onde é que eu fiz, vai sumir aquela grama, galera. Mas também tem gente que falou que não, só fazendo isso aí já vai ajudar bastante. Então, não sei se eu vou passar o arado lá ou não. Mas vamos lá, vamos deixar aqui a carreta. E obviamente já trouxe o robozinho ali, né? 2000 anos depois, mas consegui trazer aquele robozinho. Olha aí, ó. Vai dizer que o garoto não é bom. Tá, tem que deixar a última carreta. Então vamos vir pra cá, vai passar tranquilo, não vai encher de milho, perfeito. Cara, se trancar o caminho, não dá nada, cara, porque, né? Tá, beleza, vamos selecionar aqui o último. Soltou com o Dolly. Beleza, soltou com o Dolly, porque assim que eu precisar... Ah, sei lá, precisar de algum trator que pegue ela ali, já tá com o Dolly, então tá perfeito, tá show de bola. Tá, ok, vamos pa... Não, não vou parar aqui esse reboque aqui não, cara. O que que eu vou fazer? Eu vou encher totalmente um pra esvaziar o outro, cara, pra não ficar dois reboques ocupados. Ah, se bem que eu faço isso aí depois. Beleza, vamos parar aqui e vamos ver o que que tá faltando aqui na fazenda. Sai, não fica travado. Vamos lá. Cadê? Aqui, vamos mudar pra animais. Cadê? Ó, só os... Nossa, cara, vou ter que pegar o caminhão. Vou ter que comprar, na verdade, um outro caminhão só pra deixar aqui. O caminhão eu vou deixar com Dolly, né? Ó, aqui tem algo de errado. Aí, ó. Sabia, ele não tava descarregando os coisinhas ali. Mas beleza, tá lá na carreta. A carreta já tem um cadinho ali. Vamos ver quanto tempo vai demorar. É pra tá enchendo essa carreta aqui, galera. Sim, depois eu vou vender ainda o que tiver aqui. Não vou reaproveitar, não. Então a gente falou, mano, reaproveita, não sei o quê. Mas como a gente vai trabalhar com as rações, galera, não tem por que reaproveitar. Então deixa eu pegar o caminhão lá novamente pra tá jogando água pros porcos aqui. Que a água é uma coisa que eles consomem muito, cara. Sei lá, parece que a água evapora deles ali. Isso aí, vamos lá. É, eu acho que, cara... Eu não sei não se eu compro um outro caminhão, porque, galera, nossa crise financeira aqui tá tensa. Então, não sei se eu compro um outro caminhão ou só um Dolly mesmo e uso o trator. Porque vai ser somente pra jogar água, né? É, eu acho que vou fazer isso. Vou comprar um Dolly, né? E vou deixar esse reboque cheio de água só aqui pros porcos e depois compro outro para os demais animais, né? Tinha aparecido o ícone ali, cara. Aí, beleza. Vamos lá, deixar de resita. Aí, perfeito, descarrega. Vamos dar mais uma olhada, cara. As ovelhas lá estão de boa. As ovelhas estão de boa, a vaca também tá relativamente tranquilo. Então vamos lá, cara. Deixa. Ó, vacas e porcos já se igualou, mano. Porco, cara, rende demais. Deixa eu deixar o tempo aqui em 120 vezes. Só pra aparecer a produtividade. Pra ver em quantas horas vai nascer algum bicho. Aqui, ó, beleza. Volta em real time. Olha lá, ó. Porcos nascem a cada... Vamos arredondar pra 2 horas. Ovelha em 12. E vacas em 26. Cara, é uma vaca por dia nasce somente, cara. Mas eu quero ter uma quantidade de vacas aí que nasça, sei lá, uma a cada... uma hora também. Tá, beleza. Pegou aqui. Só que assim, galera, eu acho que esse coxo aqui é bem maior do que no mapa original, cara. Deixa eu ver aqui se eu já configurei. Já. Já tá configurado. Deixa eu só tirar essa parte aqui. Que não tá bugado, ó. Uma vez que eu vim com... Não, tá bugado sim. É, tá bugado sim.
É, quando eu vim trazer com o robozinho aqui, eu tentei tirar essa parte aqui, mas não saiu. Então, realmente está bugado. Cara, onde é que é a metade aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e um cadinho bem pequenininho. Então, no 5. 1, 2, 3, 4, 5. É aqui. Vai aqui, vamos ver o que que... O que que vai dar nessa zoeira aí. Beleza? H, vamos no outro. Aqui não tem, né? Tem segredo, ficou no meio aqui, já tá bom. E vamos lá, galera. Manter... Opa, vai bater ou não? Não, aqui ficou perfeitamente. Vou deixar aí 120 vezes aqui. Obviamente a gente vai ficar negativo. Ué, por que que tá o Ju no 97%? Calma aí. Ah, bateu, né, cara? Tinha que ter batido. Tá. Agora tem que voltar no centro novamente. Esse é o problema do robozinho, galera. Você tem que deixar ele, cara, bem centralizado, bonitinho. Deixou torto. Já eras. Nossa, eu vi que tinha uma coisa vibrando na minha mesa aqui. O que que era, cara? O meu celular tocando, galera. Que louco, mano. Tá, depois eu vejo isso aí. Espero que não tenha dado bug no áudio, né? De tá, no caso, ó, telefone tocando enquanto eu tô falando aqui, que geralmente dá bug. Então, vamos lá. Deixando um H, espero que agora funcione. Sério, qualquer coisa eu mesmo fico aqui nesse trabalho. Vamos dar uma olhada ali, ó. Já estamos em 76 porcos. Ó, os porcos já passou as vaquinhas, só que logo já a coisa, né? Cara, acho que aqui vai ser tranquilo de eu já avançar para outro dia cedo. Vai. Ah, eu não plantei nada, galera, porque eu quero, eu tenho que vender o que eu tenho, né, cara? É, já descarrega, beleza. É, eu tenho que vender o que eu tenho, que é no caso essa carreta. Deixa eu passar aqui para vocês verem. Cadê? Tá, tem esse aqui de palha, que já tá bom, tanto que eu recolhi. Aí, ó, tem mais esses 12... Ah, isso aqui é pouquinho, eu já vendo diretamente. Mas no outro caminhão lá, né, eu tenho um monte, cara. Então, só terminando essa aceleração aqui, se não der grande procura, eu vou plantar canola. Eu acho que canola não tenho nada. É a única coisa que falta encher o silo. Tá, os animais estão de boa. Ó, 77 porcos já. É, animais estão de boa. Girassol e canola. São duas coisas. Milho praticamente está cheio, vamos considerar que está cheio. Cara, eu vou aproveitar esse negócio que tá em alta depois e vou vender, mesmo sem dando com grande procura, cara. Porque tá embaçado, cara, esse aí de não dar grande procura. Vamos acender o farol aqui. É, quase não adianta de nada. Mas vamos lá em câmera em primeira pessoa. Cara, por enquanto o Juno ali, né, pelo que dá pra ver pela informação, estão trabalhando de boa. Olha lá, ó, aparece capim e some. Esse é um fato pra dizer que ele tá funcionando, galera. Tem que aparecer capim e sumir. Ó, pode ver que o primeiro lá, que é das ovelhas, fica direto, ó. E das vacas só aos poucos, né? E realmente, o das vacas é um percurso maior que ele tem que fazer. Então demora um pouquinho mais. Ah, eu não tô com a G27, né? Já perceberam aí. Esse, galera, sério, é um dos grandes problemas do Farm Simulator, é isso, cara. Ele entende o que você mais tem e simplesmente para de dar grande procura. É chatinho isso. Beleza, 6 mil não vai fazer nem cócega na... Ah, deixa eu ver uma coisa aqui. A galera falou que eu tenho coisa alugada, mas não tenho, galera. Que eu, itens alugados, não tenho nada. O que a galera falou que era alugado? Acho que era as esteiras que a galera falou que eu tinha alugado. Não, não tenho nada alugado, galera. É tudo meu mesmo. Vamos voltar pros animais? Cara, que... que coisa é isso aqui, cara? Ah, o mesmo da... Entendi. O mesmo mod da... Ah, não. Parece que você cana de açúcar, sei lá, cara. Será que já tá a DLC já ativa, mano? Né? Vai que já tá a DLC ativa e eu não tô sabendo. Aí é uma beleza, né, cara? DLC Platinum Edition. Mas não, né? Impossível tá ativa, porque eu não comprei e não ganhei ela até agora, né? Que maravilha. E o meu... O som, olha só. O chão do meu farm, galera, tá bugadão, cara. Olha lá, menos mil e pouquinho já, mas já temos lucro de leite, né? Eu esqueci de prestar atenção ali, cara. Nem vi quanto que deu de lucro de leite, essas coisas. Tá, mas vamos avançar até o próximo dia cedo. Ó, chuva... Beleza, vamos até o dia cedo, vamos ver. Ah, eu não vi como é que tá a esteira aqui. Não, tá perfeito. Nossa, ficou só um pouquinho aqui. Deixa eu subir na carreta ali pra ver. Nossa, galera, olha isso, cara. Olha o tanto já aí, ó.
Show de bola, cara, show de bola. Vai dar certinho o que eu planejei. E chegando mensagem pro meu celular, legal, beleza. Vai dar certinho o que eu planejei, galera. Cara, eu vou alimentar os animais, cara. Vamos soltar aqui. Olha o dinheiro. Nossa, cara, porcos gasta demais, cara. A galera falou que o único animal que não vai compensar tá utilizando isso aqui vai ser os porcos. Ó, legal que a carreta continua enchendo mesmo estando sem estar o trator, né? Ainda bem. Cara, eu com... Bom, vamos deixar em real time agora, que depois eu vou colocar os caras pra trabalhar. Beleza. Ah, e galera, eu vou... Assim que eu finalizar esse vídeo, eu vou dar lá 1.200 vezes pra avançar o tempo. Aí, caso não tenha, sei lá, oferta em 2, 3 dias por aí, aí eu vou vender aonde... Bom, as vacas é de boa, cara. Gasta pouco. Gasta pouco, no caso, questão de dinheiro. E uma carretinha já dá pra alimentar elas de boa. Já os porcos, que é mais... São mais fominhas. Então, se eu avançar lá, sei lá, uns 3, 4 dias, ainda não tiver grande procura, aí eu vou vender aonde mais estiver pagando. Mas eu vou, né... Tomara que tenha grande procura por alguma coisa. Nem que seja beterraba, cara. Beterraba é uma coisa que... Né? Tá parado lá. Beleza. Comida tá ok. Vamos lá. E... Beleza. Vamos dar uma olhada aqui agora. Como é que ficou. Não, é pra cá, cara. Aqui, ó. Lã tá beleza. Lá tá sossegado. Tranquilo, de boa. Temos já 84 porquinhos. Cara, porcos, galera, se reproduz muito rápido. E aqui tá faltando palha. Vamos lá nas ovelhas? Vamos lá. Aqui, ó. Só shift tab, ó. Aqui, ó. Opa. Mais um. Beleza. Aí, as ovelhinhas tem quantos pallets? Um pallet e meio? Ah, é um pallet e meio ainda aqui. E, cara, menos 45 mil, galera. Mas é isso aí, galera. Finalizando esse vídeo por aqui, já tive que dar um corte aí. É, isso aqui foi mais mesmo, esse episódio foi mais, que teve gente falando que não iria funcionar essa minha gambiarra aqui de esteira. Funcionou, cara. Funcionou aí, ó. E vemos o nascimento dos nossos primeiros animaizinhos, ó. O legal é que fica durante o dia e eles começam a se levantar. Deixa eu já vir aqui. Cadê os caras pra trabalhar? Aqui. Vamos mudar já pra canola. Né? Que o próximo plantio já vai ser canola. E a galera tá pedindo pra mim fazer batata, cara. Sério, se eu avançar o tempo e não tiver grande procura por, sei lá, qualquer outra coisa que eu tenho e tiver por batata, galera, na moral que eu vou pegar e vou... como que eu posso explicar? E vou comprar, sei lá, nem que eu faça empréstimo, alguma coisa assim. E vou comprar as coisas pra batata, cara. Vou só deixar aqui o cara pra trabalhar. Vou colocar o outro lá depois também. Mas é isso aí, galera. Finalizando esse episódio por aqui, aí a gente viu os nascimentos dos nossos primeiros animais aqui nesse mapa. Deu um bug ali naquela lavoura. Que maravilha. Mas é isso aí. Se gostou, deixa o like aí no vídeo. Compartilha, ajuda demais. Inscreva-se no canal. Caso não for inscrito, se inscreva. Então, é isso aí, galera. Até a próxima!